Então, ó, quando ela vai receber a letrinha E e a letrinha I, ela faz J. J. Olha aqui o meu dente, ó. J. Então, ó, quando ela recebe o E, G. Quando ela recebe o I, G. Entenderam? Olha lá, ó. Quando ela vai receber a letra E, G. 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 Quando ela vai receber a letra I, G. Então, não podemos nos esquecer que a letra G, ela tem dois sons. Quando ela recebe a letra a letra O e a letra U, ela é G, G, G. Quando ela vai receber a letra E e a letra I, é G, G. Olha, tô até me atrapalhando. J, J, J. Muita coisa, né? J, J. E, I, J, J, J. Até falo o nome dele, né? J, J, J. Entenderam? Então, ó, vamos lá. O que é que eu tenho aqui, ó? Que bichinho que é esse aqui? É um gato. Então, gato começa com a letra G de som G. G. Põe a mãozinha aqui na garganta para vocês sentirem a vibração, ó. G. G. Então, G com A fica gato. Aqui, ó. Gato. Agora aqui, ó. Que imagem que é essa aqui, ó? É um gorro. Hoje é o dia, tá bom pra gente colocar um gorro, que tá frio, ó. Até aqui minha blusa de frio tem um gorro, ó. Pra proteger a cabeça, o ouvido, o pescoço, ó. Eu também tenho um gorro. Ó, o gorro começa com a letra G. Ó, que tem o som de G. G. G com O fica gorro. Olha aqui os gêmeos do R, ó. Gorro. E aqui nós temos as bolinhas de gude. Essas bolinhas normalmente elas são de vidro. Eu não sei se vocês conhecem as bolinhas de gude. Eu já brinquei quando eu era criança, aquelas bolinhas pequenas de vidro. Elas são chama gude. Gude começa com G do som de G. G. Sempre coloquem assim a mãozinha aqui, ó. No gogó, a gente fala gogó. Tá vendo esse carocinho aqui? Fala G. G. G, que é o G, com U fica gu. Gude, que são essas bolinhas de gude. Agora, nós vamos para o outro som do G. Vocês sabem o que é isso? É a gema do ovo, essa parte amarelinha do ovo, aqui é a clara, mas a gente vai ver a gema. A gema começa com G, mas esse G, ele vai receber a vogal E, então vai mudar o som dele, é J, J. Então, J com E, agora não põe a mão aqui não, é G, Gema, gema. Olha que gracinha, ó. As girafinhas, olha que gracinha. Ela também vai ter o mesmo som da vogal E. Aqui é a vogal I. Então, esse G vai ter o mesmo som que recebeu a vogal E. J, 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 J. Com I ficou girafas.
Aqui a gente vai falar girafas, porque tem mais que uma, são duas. Se fosse uma só, a gente ia falar girafa, mas como nós temos duas, nós vamos falar girafas. Entenderam? Procurem aí na casa de vocês brinquedos, objetos que comecem com a letra G de som. G, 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 quer dizer, é G, G, quando raspa aqui, ó, vibra, ó, G, G, quando for com G, Go, Gu, ou J, J, deixa eu tirar a mão, J, quando for com G e G. Então, vamos ler lá, ó, G, Go, Gu, G, G. Tá certo? Vamos então, como é que a gente vai traçar a letra G? Agora eu vou fazer aqui, ó, no papelão, tá certo? Deixa eu virar aqui, ver se vai dar para vocês verem como é que se faz a letra G. Então, a gente vai fazer assim, ó, uma voltinha, ficou torto. Aí sobe e vira pra dentro. Ai, ficou feio, né? Deixa eu fazer mais bonitinho. É que eu tô fazendo de ponta cabeça. Então, a gente vai fazer assim, ó. Uma voltinha, sobe e vira pra dentro. Melhorou? Aí, ó. Pode ser feito com caneta, com o que vocês tiverem, tá certo? Aí, ó. Ó aqui o gato, ó. O gato é com G. Esse gatinho aqui é novo. Tá vendo? Aí vocês vão pegar o lápis e vão fazer o quê? Lá em cima, perfurar toda a volta do G, que tem um som quando ele recebe as vogais A, O, U, G, G. E quando vai receber a vogal E, I, J, J. Aí, ó, tá vendo? Não podem sair fora. Olha que bonito que fica. Ó. Fazer toda a volta para aprender a traçar o G. Ó. Aí vocês podem fazer várias vezes, tá certo? Aí quanto mais vezes vocês fizerem, mais vocês vão aprendendo. Aí vocês podem fazer na areia, olha lá, ó. Na areia, no fubá, peçam aí para os familiares de vocês colocarem uma tigelinha, no trigo, aonde vocês estiverem. Vocês podem pegar também um pauzinho, ir lá na terra de vocês, traçarem, tá certo? Por hoje é só. Tiveram aula de educação física, que gostoso, eu adoro aula de educação física, o professor Luan, ele é ótimo, não é mesmo? Assistam às aulas e quem ainda não foi buscar o material, por favor, vão buscar, porque já está ficando atrasado, hein? Já está muito atrasado com as atividades, tá bom? Fiquem com Deus, beijos no coração e ó, até amanhã, tá? Tchau!